Nós vamos falar agora do pronto-socorro infantil de Franca, que voltou a ficar superlotado ontem à noite. Teve criança que aguardou até 6 horas por atendimento sentada no chão. Quem vai trazer todos os detalhes para a gente é o repórter Cássio Freires. Balança. Sem lugar para sentar, a Rita e os 3 filhos dela tiveram que ficar no chão, aguardando atendimento em frente ao pronto-socorro infantil. Tem nem cadeira para sentar, nem nada. Você tem que aguardar aqui. E pelo Covid que nós convivemos, a gente não deveria estar lotado desse jeito. Tinha que manter distância. Mas como que vai ter distância? Não tem organizamento, não tem nada. Qual a idade deles? 5, 3 e 1. E o problema de saúde de cada um? Deu umas feridas na boca, disse que é fetose. A creche pediu para trazer outro, está clamando dor de cabeça e febre. O outro já não come, já faz 2 dias dando febre. Aí eu não sei se é garganta, se é o peito dele que está cheio, aí eu estou aguardando. Teve criança que chegou no período da tarde e até agora não foi atendida. Por aqui, o tempo de espera chega a 6 horas. A Silmara já perdeu as contas de quantas vezes levou o filho na unidade de saúde e não teve o problema resolvido. No sábado a gente teve aqui, o médico deu benzantacil nele, né? E já era para ele ter melhorado. Desde então continua com febre, com a garganta doendo, ele não quer se alimentar. E eu pedi para a doutora o teste do Covid, ela falou que não podia fazer nada, que se ele tivesse também eles não podiam fazer nada. A criança não teve melhora. Ontem a gente voltou aqui, o médico passou outro medicamento, que foi a amoxicilina, e até agora não melhorou, a gente voltou hoje e ele não quer melhorar, e eles demoram para atender. Está demorando em torno de 5 a 6 horas o atendimento, é um absurdo. Esse aqui fica criança com fome. E essa demora toda, é um descaso, né? A Ingrid só descobriu que o filho dela de 1 ano estava com pneumonia após ir ao pronto-socorro várias vezes. Semana passada eu vim a semana inteira, eu vinha, estava vindo de manhã e de noite, de manhã e de noite. E o meu filho, ele estava com pneumonia e todos os médicos falavam que era virose e ninguém fazia raio-x nem nada. Só simplesmente olhava e falava, ah, é uma virose, virose. Ele vai na creche? Eu falei, vai. Ah, é virose. Daí eu vim de segunda até quinta. Quinta que um médico olhou nele e falou, não, não é virose. Vou fazer os exames. Daí pediu o exame de tórax, pediu um monte de exame. E deu realmente que era pneumonia. Daí ele pegou, passou os remédios e sábado ele terminou de tomar o remédio. Só que daí meu filho desde domingo tá dando febre. E eu tô vindo desde domingo e eles não falam nada, só dá um remédio ali na recepção. Daí abaixa a febre e manda embora para casa. Daí mais uma vez eu vim hoje aqui com ele, ele tem 1 aninho. Mais uma vez eu vim de manhã, eu cheguei que era 4h50 com meu esposo, saí daqui era 10 horas da manhã. Daí eles pegou, fez exame de urina, de sangue, daí agora eu vim para ver o resultado, para ver o que ele está tendo. Só que eu não sei realmente se eles vão ver que o meu filho de verdade está tendo alguma coisa, né? Há pelo menos 10 dias a Record TV tem mostrado a superlotação no pronto-socorro infantil. Mas, até agora, nenhuma providência foi tomada por parte da Secretaria de Saúde. É difícil, né, que a gente trabalha, chega cansada, a gente paga um imposto, tudo, né, e a saúde está zero nesse momento. Que a gente tem que chegar em casa, dar banho nas crianças, fazer janta, arrumar a mochila para eles ir para a creche, levantar cedo, aí você vem para um atendimento, você chega, tem que esperar. Mas esperar o mínimo 1 hora, não aguardar 4, 5 horas para você ser atendida. Chega aí, eles dão uma de pirona. Amanhã eu volto. Olha que situação, olha a peregrinação dessas mães. Elas vão ao pronto-socorro infantil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vezes, quantas vezes for possível. Só que chega aí no pronto, elas chegam aí no pronto-socorro infantil, os médicos só benzem. Depois da 10ª vez que elas aparecem aí, aí é que eles vão dar exame para essas crianças. Poxa vida, essa situação parece não ter fim. Crianças que chegam aí e ficam aí à mercê
né? Ficam à mercê desses profissionais, as mães que ficam mais de 5, 6 horas aguardando por atendimento. Olha a lotação, olha o estado desse pronto-socorro infantil. Há cerca de 2 semanas a gente vem batendo na mesma tecla e até agora nada. Inclusive, vem aqui para mim, porque hoje de manhã o secretário de Saúde de Franca fez uma visita ao pronto-socorro infantil. Ele disse que aumentou mais um médico na escala para melhorar o atendimento, o que já reduziu em 40 minutos a espera. Será? O quê? Ele também falou que a prefeitura vai construir bancos de cimento para as crianças sentarem do lado de fora da unidade. O secretário negou que essa noite a espera foi de 6 horas. O quê? A gente acabou de mostrar a reportagem. A gente acabou de falar com as mães. É um absurdo. Vamos ver o que o secretário disse. A gente veio acompanhar esse fluxo que a gente tem notado muito aumentado nas últimas semanas. Um fluxo de atendimento enorme, de 450 a 500 crianças atendidas por dia. Hoje mesmo instala mais bancos aqui de concreto na parte de fora para poder melhorar a estrutura de acolhimento. Chega mais longarinas para recepção, a gente vai organizar a recepção para melhorar o acolhimento e o atendimento. Além, é claro, de a gente ter conseguido hoje já aumento da equipe médica. E quantos médicos estavam atendendo aqui antes e quantos estão atendendo agora para tentar suprir essa demanda? Olha, estava ficando uma média de 3 médicos escalados das 7 às 19, mais um médico das 11 às 23, então ficariam 4 médicos. Agora, no momento, está com 4, chega mais um às 11 horas, ficando 5 médicos para atendimento da população para a gente diminuir esse tempo de espera. À tarde e à noite, continuam 5? Continuam. Continua um médico, eles vão dar esse atendimento, diminuir o tempo de espera para a gente chegar na capacidade da recepção para acolher os pacientes de uma forma humanizada. À noite, nossa equipe registrou aqui espera de até 6 horas e crianças sentadas no chão. É isso mesmo? Foi esse o fluxo? Não teve 6 horas de espera. O que acontece é que às vezes a gente consegue detectar isso pelo registro do paciente. Na hora que o paciente chega, ele faz um registro e a gente tem uma hora de atendimento, mas não chegou das 6 horas de espera. O que, que muitas vezes acontece quando fala que deu 6 horas de espera? Às vezes, por algum motivo, o responsável traz a criança por volta de 1 hora, vai para casa, depois vê que está cheio, vai para casa e volta às 4 horas, 5 horas. Ah, já me chamaram já. Então dá a impressão que ela chegou a 1, mas não esperou o atendimento. Ela foi chamada às 2, 3 horas da tarde, não esperou o atendimento. Amanhã, então, o cenário promete ser diferente com essas mudanças? Com certeza, não tenho dúvida. Melhor acolhimento, equipe de enfermagem redimensionada e equipe médica mais fortalecida. Gente, eu até sentei. Secretário, a população não quer banco de cimento, secretário. A população quer mais médicos aí, secretário. Porque não adianta contratar só mais um médico, como o senhor bem disse, para poder oferecer um atendimento humanizado. Cadê o atendimento humanizado? Há 15 dias a gente está em cima, a gente está batendo em cima dessa situação e nada resolve. O senhor disse que iria resolver essa situação, nós temos gravado aqui a sua reportagem. E parece que a situação, ao invés de melhorar, piorou, estava ruim, melhorou, agora piorou. Que situação é essa, gente? Construir banco de cimento para poder acomodar o povo do lado de fora? Ah, não, é brincadeira, gente. Não, é brincadeira. Eu até sentei. Outra coisa, por que que não está fazendo teste de Covid nas crianças? Porque a médica disse que não podia fazer nada. Como assim? Então, por que que está lá? Por que tem o pronto-socorro infantil? Não, é uma situação revoltante. Eu já estive no pronto-socorro infantil. Eu sei o drama dos pais, das mães que levam seus filhos para passar aí por atendimento médico, só que os médicos só benzem. Porque se resolvessem a situação, essas famílias não voltariam, como muitas mães estão voltando, mais de uma vez, mais de 2 vezes. E nada. A criança, depois da 10ª vez que ela foi no pronto-socorro infantil, é que o médico percebeu, né, deu os exames e a criança foi diagnosticada com pneumonia. Olha, é lamentável essa situação. Doquinha, pode levar. Pode levar o banco, né? Porque eu quero ver quantos bancos de cimento agora eles vão, né, construir para poder atender, para poder oferecer um atendimento mais humanizado. Não, é brincadeira. O que a gente quer é médico. O que a gente quer é resolver esse problema dessa superlotação no pronto-socorro infantil. Ninguém aguenta mais.